Tem mais um? Mas, cara, isso aqui já tinha acabado? Não, mas esse campo aqui é tudo pior da vida. Hoje? Tem mais um jogo. Hoje? Agora? Número 11. Tem mais um jogo hoje? Tem mais um. É o time mais forte daqui. Mais forte. Ah, é. Matilde. Mais forte. E fora nada, cara. Não pode, não perdeu um e tá fora. É sorte. Esse jogo é sorte, pô. Perdeu um e ganha duas, não castiga nada. Todo mundo tava com fraco jogando. Perdeu um e ganha duas, tem que jogar mais forte. Ué, vem a três, ué. É? Aí sim. Então, ué. Mas já perdeu uma? Nunca castigo. E daí? Ué, perdeu. Uma tem mais um jogo ainda. Ué, então, nunca castigo. E o outro ainda? Uma, duas. Não, ganha as duas. Então já pode ir? Pode. Já pode ir embora. Como que vai embora? Tem que ganhar as três seguidas. Aí sim, aí tem que ir embora. Ganhou uma e ganhou duas e perdeu uma, nunca castigo. Ainda mais nós que ganhou só um ponto no WO. É, desde o começo foi ruim, né? Sem jogar, né? É, começamos mal, né? É. Aí foi até o fim. Eu tentei acertar lá, depois né? Não teve jeito. Nossa, nós vamos jogar com uma Matilde ainda. Pra cá. Puta, não vou só mudar. Qual o próximo jogo? Nosso? É. 11. Ah, é. Tem esse de próximo, né? Não. Ah, é. Jogamos aqui, uma, tem um, dois, três. Quatro, três jogos. Né? Ah, tem que ir no sombra, né? Partiu de registro, não vai jogar. Sombra, Clara. Agora é jogo. Tem mais três jogos no meio. Ah, três jogos no meio? Tem uma trela gota curtiva na guitarra, né? Tem Matilde de registro que não vai jogar. Aí saga com coisa que nós vamos ser juiz. Tem que fazer juiz? Muito jogo é juiz. Vamos lá.
Thank you.
4번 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 4번